Nosso cordial boa noite a todos. Chamamos todos bem-vindos à casa de Deus, a este nosso momento de culto, onde nós nos aproximamos do nosso Deus em comunhão, como irmãos na fé, unidos, para agradecer a Ele todas as bênçãos que Ele tem derramado sobre as nossas vidas, para adorá-Lo, para reconhecê-Lo como Senhor, o único Senhor e o único Salvador que nós temos, e também para pedirmos a Deus, implorarmos o seu perdão e estarmos buscando a sua orientação para os nossos dias. Queremos iniciar este nosso momento de culto em nome de Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito Santo. Amém. Convido todos a abrirmos os nossos corações para confessarmos os nossos pecados a Deus. Onipotente e eterno Deus, querido Pai, nós, pobres e miseráveis pecadores, nos aproximamos de Ti neste momento para Te confessar todos os nossos pecados. Pecamos, Senhor, por pensamentos, por palavras, por ações, transgredindo a Tua santa lei, fazendo o que é errado aos Teus olhos, Te desobedecendo. Senhor, por causa destes nossos pecados, merecemos a condenação eterna. Mas Tu, no Teu amor, enviaste Teu Filho Jesus para morrer em nosso lugar, para carregar os nossos pecados e cravá-los na cruz, onde entregou o Seu corpo e Seu sangue inocentes para o nosso perdão. Por isso, por causa dos méritos de Cristo e não por causa de nossas obras, nós nos aproximamos de Ti e Te pedimos: Senhor, tem compaixão de nós. Senhor, dá-nos o Teu perdão em nome e por amor de Jesus, o nosso Salvador. Amém. Diante de Deus, eu pergunto a cada um de vocês se é esta a vossa sincera confissão. Que vocês estão verdadeiramente arrependidos dos vossos pecados, confiam em Cristo como seu único e suficiente Salvador e querem corrigir a vossa vida pecaminosa com a ajuda de Deus e Espírito Santo. Se assim o é, afirmai-o dizendo sim. Em virtude desta vossa confissão, na qualidade de ministro da palavra, chamado e ordenado, vos anuncio a graça de Deus. E da parte por ordem de Jesus Cristo, meu Senhor, vos perdoo todos os vossos pecados, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Neste momento, queremos fazer a leitura do Salmo para o dia de hoje, Salmo de número 98. Nós fazemos a leitura conforme a projeção, com a divisão ao meio dos versículos, e após nós cantamos o Glória Patri e o Kyrie. Salmo de número 98. Cantem uma nova canção a Deus o Senhor, pois Ele tem feito coisas maravilhosas. Com a sua força e com o seu santo poder, Ele se tornou vitorioso. O Senhor anunciou a sua vitória. Ele fez com que as nações conhecessem o seu poder salvador. Com amor e fidelidade, Ele cumpriu a sua promessa ao povo de Israel. Até nos lugares mais distantes do mundo, todos viram a vitória do nosso Deus. Cantem ao Senhor com alegria, povos de toda a terra. Louvem o Senhor com canções e gritos de alegria. Cantem louvores a Deus o Senhor com acompanhamento de harpas. E toquem músicas nas liras. Ao som de trombetas e cornetas. Cantem com alegria diante do Senhor, o Rei. Ruja o mar e todas as criaturas que nele vivem. Cante a terra e os seus moradores. Rios, batam palmas. Montes, cantem com alegria diante do Senhor. Porque Ele vem governar a terra. Ele governará os povos do mundo com justiça e de acordo com o que é direito. Glória ao Senhor, agora e por todo sempre.
Ó Senhor, Deus Todo-Poderoso e sempre vivo, que fizeste promessas extraordinariamente grandes e preciosas àqueles que confiam em Ti, dirige e governa nossos corações e mentes pelo Teu Espírito Santo, para que vivamos e habitemos para sempre com Teu Filho, que vive e reina contigo e o Espírito Santo, um só Deus, agora e sempre. Amém. Congregação, pode sentar. Nesse momento, nós iremos ouvir as leituras bíblicas selecionadas para o culto de hoje. A primeira delas encontramos no livro do profeta Malaquias, capítulo 4, versículos 1 a 6. Último texto do Antigo Testamento. Livro do profeta Malaquias, capítulo 4, versículos 1 a 6. E esse texto também servirá de base para a reflexão do dia de hoje. Assim escreveu o profeta Malaquias: O Senhor Todo-Poderoso diz: Está chegando o dia em que todos os orgulhosos e todos os maus serão queimados como a palha é queimada na fogueira. Naquele dia, eles queimarão e serão completamente destruídos. Mas para vocês que me temem, a minha salvação brilhará como o sol, trazendo vida nos seus raios. Vocês saltarão de alegria como bezerros que saem saltando do curral. Naquele dia que estou preparando, vocês pisarão os maus como se eles fossem o pó da rua. Lembrem da lei do meu servo Moisés, de todos os mandamentos e ensinamentos que eu dei a ele no Monte Sinai, para todo o povo de Israel obedecer. Mas antes que chegue aquele grande e terrível dia, eu, o Senhor, lhes enviarei o profeta Elias. Ele fará com que pais e filhos façam as pazes, para que eu não venha castigar o país e destruí-lo completamente. Até aqui as palavras do texto do Antigo Testamento para o culto de hoje. A epístola encontramos na segunda carta do apóstolo Paulo aos Tessalonicenses, capítulo 3, versículos 6 a 13. Segundo Tessalonicenses, capítulo 3, versículos 6 a 13, onde encontramos assim registrado: Irmãos, em nome do nosso Senhor Jesus Cristo, ordenamos a vocês que se afastem de todos os irmãos que vivem sem trabalhar e que não seguem os ensinamentos que demos a eles. Vocês sabem muito bem que devem seguir o nosso exemplo, pois não temos vivido entre vocês sem trabalhar. Não temos recebido nada de ninguém sem pagar. Na verdade, trabalhamos e nos cansamos. Trabalhamos sem parar dia e noite, a fim de não sermos um peso para nenhum de vocês. É claro que temos o direito de receber sustento, mas não temos pedido nada a fim de que vocês seguissem o nosso exemplo. Porque, quando estávamos aí, demos esta regra: quem não quer trabalhar, que não coma. Estamos afirmando isso porque ouvimos dizer que há entre vocês algumas pessoas que vivem como os preguiçosos, não fazem nada e se metem na vida dos outros. Em nome do Senhor Jesus Cristo, ordenamos com insistência a essas pessoas que vivam de um modo correto e trabalhem para se sustentar. Mas vocês, irmãos, não se cansem de fazer o bem. Até aqui as palavras da epístola para o culto de hoje. Convido todos a cantarmos o hino Guia-nos, Jesus. Thank you.
Convido todos a se colocarem em pé para ouvirmos as palavras do Santo Evangelho, as quais encontramos registradas no livro de Lucas, capítulo 21, versículos 5 a 28. Evangelho conforme Lucas, capítulo 21, versículos 5 a 28, onde encontramos assim registrado. Algumas pessoas estavam falando de como o templo era enfeitado com bonitas pedras e com as coisas que tinham sido dadas como ofertas. Então Jesus disse: chegará o dia em que tudo isso que vocês estão vendo será destruído, e não ficará uma pedra em cima da outra. Aí eles perguntaram: mestre, quando será isso? Que sinal haverá para mostrar quando é que isso vai acontecer? Jesus respondeu: tomem cuidado para que ninguém engane vocês, porque muitos vão aparecer fingindo ser eu, dizendo: eu sou o Messias, ou já chegou o tempo. Porém, não sigam essa gente. Não tenham medo quando ouvirem falar de guerras e de revoluções, pois é preciso que essas coisas aconteçam primeiro. Mas isso não quer dizer que o fim esteja perto. E continuou: uma nação vai guerrear contra outra, e um país atacará outro. Em vários lugares haverá grandes tremores de terra, falta de alimentos e epidemias. Acontecerão coisas terríveis e grandes sinais serão vistos no céu. Mas antes de acontecer tudo isso, vocês serão presos e perseguidos. Vocês serão entregues para serem julgados nas sinagogas e depois serão jogados na cadeia. Por serem meus seguidores, vocês serão levados aos reis e aos governadores para serem julgados. E isso dará oportunidade a vocês para anunciarem o Evangelho. Resolvam desde já que não vão ficar preocupados antes da hora com o que dirão para se defender, porque eu lhes darei palavras e sabedoria que os seus inimigos não poderão resistir nem negar. Vocês serão entregues às autoridades pelos seus próprios pais, irmãos, parentes e amigos, e alguns de vocês serão mortos. Todos odiarão vocês por serem meus seguidores, mas nem um fio de cabelo de vocês será perdido. Fiquem firmes, pois assim vocês serão salvos. Jesus disse ainda: quando vocês virem a cidade de Jerusalém cercada por exércitos, fiquem sabendo que logo ela será destruída. Então os que estiverem na região da Judéia, que fujam para os montes. Quem estiver na cidade, que saia logo, e quem estiver no campo, que não entre na cidade. Porque aqueles dias serão os dias do castigo, e neles acontecerá tudo o que as Escrituras Sagradas dizem. Ai das mulheres grávidas e das mães que ainda estiverem amamentando naqueles dias, porque virá sobre a terra uma grande aflição, e cairá sobre esta gente um terrível castigo de Deus. Muitos serão mortos à espada, e outros serão levados como prisioneiros para todos os países do mundo, e os não-judeus conquistarão Jerusalém até que termine o tempo de eles fazerem isso. E Jesus continuou: haverá sinais no sol, na lua e nas estrelas, e na terra todas as nações ficarão desesperadas, com medo do terrível barulho do mar e das ondas. Em todo o mundo, muitas pessoas desmaiarão de terror ao pensarem no que vai acontecer, pois os poderes do espaço serão abalados. Então, o Filho do Homem aparecerá descendo numa nuvem com poder e grande glória. Quando essas coisas começarem a acontecer, fiquem firmes e de cabeça erguida, pois logo vocês serão salvos. Até aqui as palavras do Evangelho para o culto de hoje. Convido todos a confessarmos a nossa fé com as palavras do Credo Apostólico. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, o qual foi concebido pelo Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu ao inferno, no terceiro dia ressuscitou dos mortos,
subiu ao céu e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Cristã, a comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne e na vida eterna. Amém. Congregação, pode sentar. Convido todos a cantarmos o hino A Lei do Senhor é Perfeita, e durante o cantar do hino as crianças podem se dirigirem ao momento de escola bíblica, hoje com o professor Lívio. Que a graça e a paz de nosso querido e bondoso Deus, o amor de Cristo Jesus e a comunhão de Deus Espírito Santo estejam conosco quando queremos refletir nas palavras do profeta Malaquias, capítulo 4, versículos 1 a 6. Que Deus esteja a nos abençoar e nos orientar. Amém. Estimados de Cristo Jesus, estamos chegando a mais um final de ano. E o ano da igreja, que termina no próximo final de semana, também já se aproxima do seu fim. E, geralmente, os nossos textos bíblicos relacionados para os nossos cultos, eles nos trazem leituras que falam sobre o final do mundo, sobre o dia do juízo final, sobre o que poderíamos dizer o final do nosso sofrimento físico. Então nós devemos olhar este texto do profeta Malaquias e entender o quão atual e importante este texto é para a nossa reflexão, para vermos como nós estamos vivendo os nossos dias. E talvez até poderíamos iniciar este momento com a seguinte pergunta: qual é a nossa expectativa pela volta do Senhor Jesus? Qual é a nossa expectativa para o dia do juízo final? Será que nós queremos que este dia chegue logo? Será que nós estamos preparados para este dia? Na leitura do Evangelho de hoje, nós temos
um relato bem interessante, quando os discípulos, juntamente com Jesus, estavam olhando o templo de Jerusalém, e os discípulos se admiraram daquela construção. Nossa, que pedras maravilhosas, que construção muito bacana. E Jesus diz: tudo isso vai cair, este templo vai ser destruído. E então os discípulos perguntam para o Senhor: mas quando isto vai acontecer? E Jesus intercala o texto do Evangelho que nós ouvimos, falando sobre o juízo final e a destruição de Jerusalém, consequentemente do templo. E dizendo que nós devemos estar preparados para estes dias tão complicados ou tão desastrosos que irão acontecer na humanidade. A queda de Jerusalém já aconteceu, né? Aqueles que estavam vivos tiveram que realmente sair correndo para montes para não serem perseguidos. E o dia do juízo final, podemos dizer que cada dia está mais próximo. E nós devemos estar preparados. Jesus no Evangelho diz que nós seremos perseguidos, que nós seremos perseguidos por sermos filhos de Deus, que nós seremos perseguidos por testemunhar a sua palavra, por crermos em Jesus. E poderíamos até nos perguntar: será que isto já está acontecendo? Com certeza, nós vemos isto acontecer. E talvez, por vezes, nós até também perseguimos aqueles que creem em Jesus. Porque o que que podemos dizer como uma perseguição àqueles que creem? Zombar da palavra do Senhor, negligenciar a palavra de Deus, considerar outras coisas mais importantes do que o Senhor na nossa vida. O profeta Malaquias, no versículo 4, quando ele está anunciando também o final das coisas, não à toa, este é o último trecho do Antigo Testamento, no versículo 4 é dito assim: lembrem da lei do meu servo Moisés, de todos os mandamentos e ensinamentos que eu dei a ele no Monte Sinai, para todo o povo de Israel obedecer. Quando nós seguimos, lembramos as leis do Senhor, os 10 mandamentos, esta lei que restaura a nossa alma, esta lei que agora acabamos de cantar como algo maravilhoso, mas que infelizmente não nos salve, nós não conseguimos cumpri-la na íntegra, mas quando nós a observamos, nós acabamos sendo perseguidos pelas pessoas que estão ao nosso redor. Não vamos precisar lembrar todos os mandamentos, todos os 10 mandamentos de Deus, vamos só lembrar do primeiro. Primeiro e mais importante: eu sou o Senhor teu Deus, não terás outros deuses diante de mim. E sempre é importante lembrarmos a explicação que o reformador da igreja, o doutor Martinho Lutero, explicou no Catecismo Menor: devemos temer e amar a Deus e confiar nele acima de todas as coisas. Será que nós estamos confiando no Senhor? Será que todas as coisas não estão acima do nosso Deus na nossa vida? Ou Ele está acima de todas elas? Sempre devemos refletir nisso. Nós devemos lembrar diariamente desta lei, porque ela mostra o brilho do Senhor para nós. Esta lei nos aponta que o nosso Deus é maravilhoso. Ele é o soberano na nossa vida. Ele é aquele que nos dá razão e sentido para estarmos aqui neste mundo. Porque se não fosse a nossa fé, nós estaríamos perdidos. Estaríamos andando como ovelhas sem pastor. Aquele que não tem o Senhor na sua vida, este não tem a certeza da salvação eterna. E se ele não tem a certeza da salvação eterna, ele não está preparado para o dia do juízo final. E isto é extremamente perigoso para nós cairmos nisto, para deixarmos de crer em Jesus e deixarmos de estar
em comunhão com o nosso Senhor e certos da nossa salvação. Por isso o profeta diz: lembrem da lei do meu servo Moisés. Lembrem dos mandamentos que eu dei. Porque quando nós lembramos dos mandamentos do Senhor, nós lembramos que nós precisamos do Senhor. Porque nós não podemos cumprir estes mandamentos. Porque nós somos pobres e miseráveis pecadores. E a nossa vida tem que ser uma vida de gratidão a Deus. Uma vida de entrega ao Senhor. Uma vida, como diz o hino das servas luteranas, com tudo que somos e temos, a Ti nos sagramos, nos consagramos, Senhor. Uma vida sem estar apegada ao Senhor é uma vida sem sentido para o cristão. É uma vida que não está caminhando no caminho que o Senhor iluminou e colocou à nossa frente. E neste caminho apegado ao Senhor, nós vamos ser perseguidos, nós vamos sofrer. Muitas pessoas vão querer, até como diz no texto do Evangelho, nos prender, nos levar às autoridades. E quantas vezes nós vemos uma prisão não física atrás de grades, mas uma prisão passando por doenças, onde pessoas não podem se locomover, prisões onde as pessoas ficam à mercê dos cuidados de outros, e mesmo nestas situações, nós podemos testemunhar o amor de Deus. Por isso, nós não devemos ficar preocupados se vamos ser perseguidos por causa da nossa fé. Nós temos que estar preocupados em testemunhar a nossa fé. Mostrar quem é o Senhor da nossa vida. Mostrar que Ele é o mais importante, pois Ele é aquele que nos garante que nós vamos para o paraíso celeste. Na Bíblia de Estudo da Reforma, este texto de Malaquias capítulo 4 é explicado da seguinte maneira: o último livro do Antigo Testamento termina com o anúncio do Senhor de que o dia do juízo está próximo. Para aqueles que se recusam a se arrepender e a crer no Evangelho, tal dia significa total destruição. Mas será um dia de júbilo para aqueles que temem o nome do Senhor. João Batista chamou o povo da sua época ao arrependimento e à fé no Salvador que viria. Que grande mensagem para ouvirmos. Nós temos que fazer como o grande profeta João Batista, o precursor de Jesus, anunciar a mensagem da necessidade do arrependimento e da fé no Salvador, pois o dia do juízo final está próximo. Talvez nós não o vejamos, mas ele está chegando. E como nós vamos reagir a isto? Como nós estamos vivendo a nossa vida na iminência de que o Senhor está voltando? Nós temos que ter duas preocupações fundamentais neste sentido. O primeiro, me manter firme na fé no Senhor. Eu tenho que estar, como diz o apóstolo Paulo, em pé na fé, tomando cuidado para não cair, não querendo deixar o meu Salvador de lado. E isto o diabo quer fazer com que aconteça na nossa vida, pois ele diariamente está tentando todas as pessoas através de todos os meios que ele tem para que todos abandonem o Salvador, para que todos deixem Cristo de lado, colocando outras coisas como mais importantes: a nossa própria vida, a nossa família, o nosso trabalho, os nossos prazeres, tantas outras coisas que querem usurpar a posição de mais importante do Senhor na nossa vida. Por isso, diariamente, assim como alimentamos o nosso corpo com comida e bebida, nós também devemos alimentar a nossa fé com a palavra do Senhor. Devemos estar constantemente orando ao Senhor. Devemos estar firmados em Cristo, como é o lema da nossa igreja, que vai até
a semana que vem, né, o lema destes 4 anos que passamos, e mais especialmente este ano, orando ao Senhor e compartilhando Cristo para todos. E este compartilhar é a segunda preocupação que nós devemos ter. Devemos compartilhar esta mensagem, ou seja, aqueles que estão ao nosso redor, nós devemos lembrá-los, ou ensiná-los, ou mostrar para eles que o fim do mundo está próximo, que o dia do Senhor está chegando, e só irá ser um dia de alegria para aquele que crê no Salvador, e para aquele que não crê, que não se arrepende dos seus pecados, para este será um dia de total destruição. Será, podemos dizer, o pior dia da sua vida aqui neste mundo. Pois este será o dia em que estas pessoas que não creem em Cristo, infelizmente, irão para a condenação eterna. Por isso, quando nós nos preocupamos com alguém, quando nós amamos alguém, quando nós temos a oportunidade de ter contato com alguma pessoa aqui neste mundo, devemos testemunhar Jesus. Devemos compartilhar Cristo para todos, para que todos possam serem salvos, para que todos possam ser alcançados pelo amor e pela graça de Deus. Quando nós nos deparamos com textos bíblicos que nos falam sobre o fim do mundo, nós devemos pensar e refletir: como eu estou vivendo esta mensagem? Qual é a minha expectativa? O que eu estou esperando? Será que eu tenho alertado a minha família sobre isso? Será que eu tenho alertado os meus amigos e as pessoas que eu amo que o fim está próximo? Ou estou deixando cada um à sua maneira? Ou quando eu vejo algum pecado acontecer, eu não me preocupo em corrigir? Ou pior, quando eu cometo pecados, eu não estou nem aí, eu não me arrependo, meu coração não dói. E isto quer dizer, estamos nos afastando do Senhor. O profeta João Batista, quando veio a este mundo, preparando o caminho para o Senhor, anunciou: arrependam-se dos seus pecados. Os profetas do Antigo Testamento anunciaram esta mensagem: arrependam-se dos seus pecados. Cristo, no seu ministério, anunciou: arrependam-se dos seus pecados. E os apóstolos também anunciaram a mensagem do arrependimento. Por isso, nós, como igreja cristã, quando falamos da iminência do fim do mundo, não temos que nos preocupar em marcar o dia e a hora para isso acontecer. Não temos que ficar procurando estes sinais que a Bíblia nos fala, que já estão acontecendo há muito tempo. Mas nós temos que nos preocupar em anunciar o que foi anunciado na palavra do Senhor: o arrependimento. Que todos possam reconhecer os seus pecados e confiarem no Cristo Salvador. Afinal, o dia do juízo final, para aqueles que creem no Senhor, será um dia de alegria. Será um dia em que nós estaremos ao lado do Senhor, e esta é uma grande mensagem para ouvirmos. O versículo 2 do capítulo 4 de Malaquias diz: mas para vocês que me temem, a minha salvação brilhará como o sol, trazendo vida nos seus raios. Vocês saltarão de alegria como bezerros que saem saltando do curral. Naquele dia que estou preparando, vocês pisarão os maus como se fossem o pó da rua. Um dia de alegria para aqueles que confiam no Senhor, para aqueles que o temem, que o respeitam, que acreditam nele. A luz do Senhor brilhará sobre nós, para nós vivermos consolados, libertados, perdoados, não nos preocupando com as coisas que acontecem aqui nesse mundo. Mas enquanto este dia não chega, nós somos chamados a vivermos de maneira responsável, de uma maneira ética aqui nesse mundo, observando todos os mandamentos de Deus,
que nós podemos resumir da seguinte maneira: amar o Senhor acima de todas as coisas e amar ao próximo como a ti mesmo. Por isso, nós queremos o bem das pessoas que nos cercam. Nós procuramos fazer de tudo para que a nossa família esteja com estabilidade. Nós procuramos ser pessoas responsáveis na sociedade. Lutamos contra injustiças, contra o ódio, contra discriminações. Mas nós não toleramos atitudes pecaminosas. Nós apontamos a mensagem do arrependimento. E esta mensagem também diz que ninguém pode viver da mesma maneira depois que é tocado pelo Senhor. Muito interessante observarmos no texto da segunda carta do apóstolo Paulo aos Tessalonicenses, esse trecho específico que nós ouvimos no culto de hoje, onde tem um versículo que muitas pessoas até citam este versículo, às vezes até fora do seu contexto: aquele que não quer trabalhar, que também não coma. Este versículo é até uma conclusão lógica, que nós sabemos: pessoa que não faz nada, muitas vezes ela também não é digna de nada. Mas naquele tempo, muitos cristãos estavam querendo apenas viver na sua vida religiosa, apenas vivendo dentro da igreja à espera da volta do Senhor, e queriam ser sustentadas pelos outros irmãos. Então o apóstolo Paulo, ele diz isso: todos nós devemos ser úteis na sociedade, todos nós devemos trabalhar para não sermos um peso na vida dos outros. E muitas vezes o nosso trabalho também faz parte o testemunhar do Evangelho, o viver conforme a mensagem do Senhor, e assim estarmos preparando todas as pessoas para o dia do juízo final. Lembremos da lei do Senhor. Lembremos que Deus nos manda amá-lo acima de todas as coisas e amar ao próximo como nós nos amamos. Porque esta lei mostra o brilho do Senhor. Afinal, nós só podemos amar porque Deus nos amou primeiro. Nós somos pobres e miseráveis pecadores, que dependemos do perdão de Deus, dependemos do amor de Deus para também amar as pessoas ao nosso redor. Mas não com um amor fingido, um amor interesseiro, mas sim com um amor sincero, que aponta os erros, aponta os pecados, para que todos possam se arrepender, crendo no Senhor, e assim receberem o perdão, vida e salvação. Estimados de Cristo Jesus, que nós possamos estarmos sempre firmados em Cristo, confiantes nele, certos de que ele é o nosso Salvador. E conforme vai se aproximando o dia do juízo final, que nós continuemos firmes em oração e no compartilhar de Cristo para todos. Amém. Os coloqueis em pé. Que a paz de Deus, que excede o nosso humano entendimento, guarde os nossos corações e nossas mentes em Cristo Jesus, o nosso Salvador. Amém.
Podem sentar. Nesse momento, nós vamos proceder com o recolhimento das ofertas, onde nós agradecemos a Deus por tudo que Ele tem feito em nossa vida e também auxiliamos aí o trabalho da igreja para que ela também anuncie a mensagem de Cristo. Hoje nós destacamos a primeira parte do versículo 1 do Salmo 98. Cantem uma nova canção a Deus, o Senhor, pois Ele tem feito coisas maravilhosas. E o que nós entendemos como cantar uma nova canção a Deus? Será que é cantarmos uma música que nunca cantamos? Não é isto. Cantar uma nova canção é vivermos de uma maneira diferente de antes. E o nosso ofertar também é um cantar uma nova canção. Porque nós damos valor ao que Deus nos dá, não ao que o mundo nos oferece. E quando nós ofertamos, reconhecemos que tudo que nós temos provém da mão do Senhor. E assim também agradecemos a Ele, porque Ele tem feito coisas maravilhosas na nossa vida. Talvez nós nem nos demos conta de tantas coisas maravilhosas que o Senhor tem feito, porque muitas vezes nossos olhos estão apenas voltados à materialidade. Mas o Senhor nos perdoa, o Senhor nos salva, o Senhor nos dá um novo dia, não para nós aproveitarmos da maneira que nós queremos, mas sim para nós anunciarmos a mensagem da salvação. Por isso, ao ofertarmos, agradecendo a Deus por tudo que Ele tem feito e querendo que esta palavra se multiplique, nós também cantamos uma nova canção a Deus, testemunhando as coisas maravilhosas que Ele tem feito em nossa vida. Aqueles que têm a sua oferta podem trazê-la, consagrá-la no altar de Deus. Durante, nós iremos cantar o hino Cantem ao Eterno. Neste momento queremos falar com nosso Deus em oração. O Elton agradece pela cirurgia feita com sucesso da Luciene. Oração pela pátria,
também pela viagem do Adir e da Júlia no dia de amanhã, pela saúde do pai da Evandra e o seu Irineu, também pelo aniversário do pai da Evandra e o seu Irineu, pela viagem do Arno da família no dia 17/11 para Maringá. Também continuamos orando pela gravidez da Thaís. Convido todos a se colocarem em pé. Falamos com nosso Deus em oração. Também continuamos incluindo nas nossas orações o pastor Jackson Coelho. Senhor nosso Deus, agradecemos-te por termos a oportunidade e o privilégio de conversarmos contigo em oração. Agradecemos-te por nos ouvires e atenderes. Tu sabes tudo o que precisamos e nos dás no seu devido tempo. Não nos deixes reclamar e sermos ingratos para contigo e que possamos reconhecer e agradecer a tua ajuda. Senhor amado, como teus filhos, tudo o que necessitamos, pedimos a ti. Assim Jesus nos ensinou a pedir. Auxilia-nos, Senhor, a que andemos no teu caminho. Lembramos, Senhor, de nossos irmãos que estão tristes, abatidos, enfermos e os enlutados. Dá-lhes força, coragem, consolo e a certeza de que tu estás com eles todos os dias. Nossa gratidão por tua santa e eterna palavra, que nos admoesta, ensina, orienta e conforta. Obrigado pela perfeita obra realizada por Cristo Jesus em nosso favor. Por graça, mediante a fé em Cristo, somos mais que vencedores. Ajuda-nos a reconhecer o tempo que vivemos, a perceber os sinais dos tempos, a vigiarmos e orarmos constantemente. Usa e capacita-nos para proclamarmos os teus feitos a todos, enquanto é dia, antes que venha o grande e terrível dia do juízo final. Motiva-nos a termos ardente caridade para com o próximo, a usarmos toda a nossa energia e capacidades a levar Cristo para todos verdadeiramente. Oramos em favor de nosso país, por nossos governantes e todas as pessoas que exercem autoridade neste mundo. Dá-lhes sabedoria para promoverem a paz e a justiça a todos. Querido Deus, de maneira especial, queremos te agradecer pela cirurgia da Luciene. Obrigado, Senhor, por estar com esta tua filha e continue, Senhor, a abençoá-la agora na sua recuperação. Também queremos orar pela saúde do pai da Evandra, o seu Irineu. Derrama, Senhor, as tuas bênçãos sobre ele. Esteja, Senhor, a protegê-lo, a abençoá-lo. Também, querido Deus, queremos te pedir pelo seu aniversário que se aproxima. Esteja e continue a abençoar o seu Irineu para que ele esteja sempre firmado em ti como seu Salvador. Querido Deus, também queremos continuar a orar pelo pastor Jackson Coelho e a sua família. Querido Deus, este teu servo está passando por uma situação bem difícil, bem complicada na luta contra o câncer. E continua sempre a testemunhar do teu amor e da tua graça. Por isso, querido Deus, continua a derramar as tuas bênçãos sobre ele, a sempre estar presente na sua vida. Também continuamos a pedir pela gravidez da Thaís. Esteja, Senhor, a abençoá-la, esteja, Senhor, a conduzir para que tudo possa correr conforme a tua santa vontade. Também, querido Deus, queremos orar por todos aqueles que estão viajando ou irão viajar. E de maneira especial esteja junto do Adir, da Júlia, do Arno e da sua família. Esteja, Senhor, protegendo esses teus filhos para que as suas viagens possam serem sob a tua proteção e aonde eles estiverem, possam também testemunhar o teu amor e a tua graça. Agradecemos-te, Senhor, porque a tua misericórdia se revela a cada novo dia em nossa vida. De forma especial, louvamos e agradecemos pelo lavar regenerador e purificador do batismo e pelo alimento espiritual que recebemos na Santa Ceia.
Louvamos-te por todas as boas dádivas concedidas a nós neste culto e na semana que passou. Obrigado pelo pão de cada dia, pela saúde física e espiritual, pela família, pela fé em Cristo e pela Igreja. Fica conosco, atende a nossa oração por Jesus, o nosso Salvador. Amém. Queridos de Cristo, tudo mais que pesa em nossos corações, queremos colocar agora na oração que Jesus nos ensinou, o Pai Nosso. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje, e perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós também perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu é o reino e o poder e a glória para sempre. Amém. Nosso Senhor Jesus Cristo, na noite em que foi traído, tomou o pão e, tendo dado graças, o partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai e comei, isto é o meu corpo que é dado por vós, fazei isto em memória minha. E semelhantemente, depois da ceia, tomou o cálice e, tendo dado graças, o entregou, dizendo: Bebei todos deste, este cálice é o novo testamento no meu sangue, que é derramado por vós para a remissão dos pecados. Fazei isto quantas vezes o beberdes em memória minha. A paz do Senhor seja convosco para sempre. Amém. Congregação, pode sentar. Convidamos a participar da ceia do Senhor todos os membros da Igreja Evangélica Luterana do Brasil, devidamente instruídos na sua doutrina e preparados para participarem deste sacramento, onde recebemos juntamente com o pão e o vinho o corpo e o sangue de Cristo. No primeiro banco temos álcool em gel, para quem quiser higienizar as suas mãos. Vinde, pois tudo está preparado.
Convido todos a se colocarem em pé. O apóstolo Paulo escreveu: porque sempre que comerem deste pão e beberem deste cálice, vocês anunciam a morte do Senhor até que ele venha. Devemos continuar anunciando que Cristo morreu para ser o nosso Salvador. E todos aqueles que creem na morte do Senhor Jesus para o perdão dos seus pecados estão preparados para o dia do juízo final. Que nós testemunhemos a nossa fé para que mais pessoas possam serem transformados e consolados pelo Senhor. Vamos falar com Deus em oração. Onipotente e eterno Deus, querido Pai, graças te damos por todas as bênçãos derramadas sobre a nossa vida. Sem ti nada seríamos, sem ti nada poderíamos fazer. Por isso, Senhor, pedimos, vem estar a nos fortalecer, a nos abençoar e também a aumentar o amor em nossos corações, para amarmos a ti, ó Deus verdadeiro, acima de todas as coisas, e amarmos o nosso próximo como nós nos amamos, anunciando e proclamando o teu Filho Jesus como Salvador a todos aqueles que nos cercam. Esteja, Senhor, a nos abençoar, em nome e por amor de Jesus, o nosso Salvador. Amém. Recebam todos a bênção do Senhor. O Senhor te abençoe e te guarde. O Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. O Senhor sobre ti levante o seu rosto e te dê a paz. Amém. Podeis sentar. Novamente chamamos todos bem-vindos à casa de Deus, a este nosso momento. Os nossos avisos seguem conforme a nossa programação. Amanhã nós teremos culto no bairro Coab Jaime Campos, às 9 horas. Quarta-feira, estudo bíblico do grupo Comunhão, na residência do seu Arnaldo. Quinta-feira, estudo bíblico do grupo Gratidão, na residência do Lívio. Os estudos às 19 horas. Sábado teremos instrução de confirmandos, 8 horas e 30 minutos. Também teremos escola bíblica no bairro Coab Jaime Campos, o lanche da dona Lindaura. E às 15 horas nós teremos reunião de servas. Então convidamos todas as servas para a nossa reunião. É a última reunião do ano também é esta. Então seria bem interessante todas as servas pudessem estarem também presentes para nós fazermos o nosso encerramento e também já nos agendarmos para o ano que vem. No domingo, dia 20, o nosso próximo culto. Após o culto nós teremos a assembleia da congregação. Convido a nossa presidente, ela irá fazer a leitura da convocação da Assembleia. E no domingo também, não está marcado ali, mas nós teremos reunião de jovens também, a última reunião dos jovens do ano. Boa noite, a paz de Cristo a todos. Convocação, a diretoria da Congregação Evangélica Luterana Concórdia convoca todos os membros votantes para a Assembleia Ordinária que será realizada no dia 20 de novembro, com início após o culto das 8 horas. Ordem do dia: primeiro, abertura; segundo, relatório pastoral; terceiro, movimento de membros; quarto, relatório financeiro; quinto, atividades de 2023; sexto, outros; sétimo, leitura da ata e encerramento. Uma abençoada semana a todos. Isto, então, lembrando, esta nossa assembleia ordinária anual, então, com estes assuntos aí para a nossa reflexão, nossa conversa aí para o próximo domingo. Ainda lembramos, temos os devocionários à venda, aí, 5 minutos com Jesus e Castelo Forte para o ano que vem, valor de cada unidade R$ 25,00, e também, já, como citei no culto, estamos nos aproximando do final do ano. Temos a nossa programação de Natal agendada para o dia 24 e também nós queremos nos organizar para os pacotinhos das crianças. Então, aqueles que quiserem fazer a sua encomenda, pode também lá com a Adriana ou o Anthony na literatura já fazer a sua encomenda e nós vamos fazer no valor de R$ 20,00 esse ano os pacotinhos aqui para o programa de Natal. A quem quiser já pode encomendar, se já quiserem deixar pago, já até fica mais fácil para nós nos organizarmos. Mas principalmente já nos avisarmos, para nós já nos prepararmos.
E aqueles que quiserem fazer alguma doação também lá para o bairro, também podem já fazer lá na literatura também. Tá? Esses são nossos avisos. Desejamos que Deus os leve, os traga de volta para o nosso próximo culto. E concluímos cantando este culto, cantando para concluir este culto, o hino Os Que Amam Deus, também apontando para a nossa vida de testemunho, aí para o fim do mundo que se aproxima. Temos que brilhar em meio à escuridão do pecado. E aqueles que amam a Deus irão brilhar como o brilho do sol, a testemunhar o amor de Cristo. Que todos possam sempre, que todos nós possamos sempre brilhar a luz do Senhor àqueles que estão ao nosso redor.